Já volta pro lobby, que Lorde, respeita. Respeita nossa história. Fala comigo, Lorde. Fala comigo. Tá na hora de fazer um emote do Corinthians, né? Ah, o Tom falou que ia fazer pra nós, mas ele golpeou. Ele só golpeia a gente. Perfeito. Não tô quase dormindo na gráfica. Aí ele vai tirar um cochilo no meio do caminho. Meu bem querer, está a cidade de você. Bora.
tristeza, saudade, longe de você. Ainda bem que. Ah, quase. Ó, Luiz, parceiro. Bora, Luiz. Bora, Luiz. Vamos que vamos. É bom ficar um de cada lado, porque esse DBO aqui tem aí. GG. De prima. Levei meu. GG. De prima.